Foi. Guilherme Malheiro, 45 pounds. Barbell. Oh, 20 kilos. 15 pounds plate. 45 pounds plate. Okay. 45, 35, 10, and 5.5 pounds. The same thing here. Solta ali, por favor. Tudo bom? Eu vou soltar aqui no 5 lá. 3 minutos com o Ninja. Já tá aí, já tá aí. Cinco, quatro, três, dois, um, foi. Deu 1 minuto agora, Gui. Um e 30 agora aqui. Agora, tem 1 minuto aí. O relógio tá 2 segundos a mais. Dois e 30 aqui. Bora aqui. 20 segundos. 15 segundos. Bora aqui. 10 segundos. 10 segundos. Mais uma, mais uma, mais uma.
3, 2, 1, foi. Foi quanto? Foi quanto? O relógio lá tá 2 segundos a mais. Pode trocar o peso antes de acabar o tempo? Quarenta segundos. 20 segundos. Vai arrumando a barra aqui. Boa. Vai fazer 3 tentativas? Vai fazer 3 tentativas? Só mais uma? Já vai voltar de 10, não? Tem 1:40 ainda. Boa. 45 segundos, Gui. Vamos, vamos, vamos. Bora, Gui. Dá pra fazer, bora. É a última. Já garantiu esse. Deu 20 segundos agora, vamos. Bora, dá pra fazer. Puxa, puxa, boa. Vai, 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 vai.
Mostrar o peso. Round 28. 2.5 kilos. 50 pounds. 35. 45. 45. 45. 45. 45. 45. 45. 45. 45.